som. Oi, gente, tudo bom? Tudo bem com vocês? Então, gente, o vídeo de hoje é inspiração em uma atriz, que vocês já viram aí no título, né? Mas, sério, gente, eu recebo pelo menos um comentário por dia falando que eu pareço com ela, com a Bella Thorne, não sei falar o nome dela. E uma coisa engraçada é que vocês que me apresentaram ela, vocês têm noção, porque eu não conhecia, e de tanto vocês ficaram falando... Você parece com ela? Eu fui lá pesquisar pra ver se eu parecia mesmo, e não achei parecido. É meio difícil, né, gente, se achar parecida com outra pessoa. Eu acho ela maravilhosa, eu acho que eu não chego os pés dela mais, se vocês estão falando. Eu sei que também não é todo mundo que vai achar parecido, mas, gente, sério, eu recebo muito comentário falando disso. E foi por isso mesmo que eu decidi fazer esse vídeo, foi de tanto vocês falarem. E, assim, é um vídeo mais pra brincadeira, sabe? Não que eu me ache parecido com ela, como eu falei, não me acho. E também não que eu tenha ficado parecida depois de ter me caracterizado como ela. Vocês entenderam? Então, assim, pesquisei bastante, peguei algumas referências dela. Ela não é muito de maquiagem, acredito eu, pelo menos não pelas fotos que eu vi no Instagram dela. A maioria das fotos que eu vi, ela tá com pouca maquiagem. É uma coisa, assim, mais pele natural, porque ela é linda naturalmente. Mas aí eu acho que não ia ter muita graça trazer um vídeo com uma maquiagem tão básica, assim, como ela faz. E aí eu vi uma foto que eu achei que eu poderia aproveitar mais da maquiagem, do penteado, pra trazer um vídeo pra vocês e ficar legal, sabe? A foto que eu me inspirei foi essa daqui. Eu tava com uma trança, uma maquiagem um pouquinho mais elaborada, né? Eu juntei tudo, gente, espero que vocês gostem. Clica no gostei aqui embaixo do vídeo se você gostou dessa ideia, se no mínimo você achou legalzinho. Se você quer também que eu me inspire em outras pessoas pra trazer maquiagem pra vocês, segue também nas redes sociais, Instagram, Snapchat. Se inscreve aqui no canal também, tá? Pra acompanhar todos os meus vídeos, então vamos lá ao tutorial. Então, gente, vamos lá. A pele já tá pronta já, eu preparei como eu sempre faço. Já tem vários vídeos aqui no canal ensinando. Então vamos para os olhos. Porque deu muito fácil, eu comecei usando um corretivo em toda a minha pálpebra pra ajudar na pigmentação e na durabilidade das sombras. E escolhi esse tom de marrom bem quente, bem rosado. E outro marrom mais alaranjado, misturei as duas sombras. Pra fazer um esfumado bem de leve, bem simples, só pra dar aquela profundidade, aquela corzinha nos olhos. Então por isso eu tô esfumando com um pincel bem gordinho, próprio pra esfumar. Vou vir com o corretivo dessa paleta de base e corretivos. Você encontra em qualquer lojinha da China. Escolhi esse tom bem clarinho pra passar em toda a minha pálpebra móvel. E pra aplicar esse corretivo, eu usei o pincel chanfrado de cerdas sintéticas. E eu vou fazer isso só pra deixar essa região mais limpinha e ampliar mais o olhar. Daí eu venho com esse pincel de corretivo e vou espalhando pra não deixar marcado. Agora, gente, eu escolhi esse pincel, que é um pincel de pálpebra bem simples. E com um pó compacto do tom da sua pele, eu vou usar ele pra passar por cima desse corretivo que eu tinha passado antes. O olho dela é um pouquinho mais profundo que o meu, então por isso que eu fiz esse tipo de esfumado, sabe? Pra marcar ali meu côncavo, que eu não tenho nenhuma marcação nessa região. E esse pó compacto eu também passo rente à sobrancelha pra ajudar no esfumado e dar aquela arqueada na sobrancelha. E com um pincel pequeno, esse que eu tô usando é um chanfrado, vou usar esse tom de sombra marsala e a sombra preta. E eu vou misturando ali as duas cores pra passar a rente aos meus cílios superiores. E além disso, eu fiz como se fosse um delineado de gatinho ali no canto externo do olho, mas bem pouquinho, que é só pra deixar o olhar um pouco mais puxado, né? Porque ela tem o olho puxado assim também. E com esse pincel de precisão, sem nenhuma sombra, eu vou dar uma esfumada nisso. Vou fazer a mesma coisa com as mesmas cores, tudo nos cílios inferiores. Obviamente, muita máscara de cílios. Essa máscara que eu tô usando é lá da loja Miss A. E claro, não pode faltar uns cílios postiços pra deixar mais destacado esse olhar. Já esses cílios postiços é da marca Ardell, na numeração 120, e a cola que eu uso é a Duo. E ela é bem essa cara aí, que nem eu, entendi. Ai, gente, uma coisa muito importante também é você passar o delineador depois que você põe os cílios postiços, sabe? Para os cílios não ficar tão aparente. Bom, gente, nos lábios, eu reparei que ultimamente ela não é muito de ficar usando um batom muito forte, mas quando ela usa é sempre um vermelhão, que fica maravilhoso, porque ela tem um bocão, sabe? E como a gente vai usar vermelho, eu vou aumentar um pouquinho a boca, eu peguei esse lápis labial da LA Colors, que é um marrom bem quente, mas, gente, independente da cor, tá? Pode ser de qualquer cor, porque a gente vai cobrir com batom mesmo. Então, depois de delinear todo o canto externo da boca, o batom que eu escolhi foi esse batom líquido muito baratinho. Ele veio lá da loja Born Pretty Store, vou deixar o site aqui no box de informações também. Como ele é um vermelho bem aceso, eu queria deixar um pouquinho mais escuro. O que eu fiz, gente? Eu peguei o pincel desse batom, dei umas pinceladas bem de leves em outro batom, também líquido, da Ricoche, que se chama Wine, e fui aplicando por cima para as cores se misturarem. O importante é você fazer isso enquanto o batom estiver molhado, porque é batom líquido, né? Daí quando seca já era.
Daí, seguindo a referência da foto, eu coloquei essa minha blusinha branca de gola alta, que ela também tava na foto mais ou menos parecida, né? E os acessórios também, que deixam um pouquinho parecido. E agora o cabelo, gente, é o seguinte, eu não pintei meu cabelo. Na verdade, você sabe que eu uso aplique, né? E já faz um tempo que tinha um aplique aqui sobrando em casa, então fui descolorir as pontas dele. E foi isso que eu fiz, eu usei esse aplique pra esse tutorial, entendeu? E o penteado da foto é super simples, bem fácil de fazer, né? São só duas tranças. Porém, são duas tranças bem descoladas. Então, gente, olha só o que eu vou fazer, hein? Eu vou bagunçar o cabelo, nada mais do que bagunçar o cabelo. Pra isso, eu peguei uma escova e fui como se fosse desfiando o cabelo por dentro. Isso vai fazer com que o cabelo fique mais bagunçado e volumoso ao mesmo tempo. Vai parecer estranho, gente, mas no final até que deu certo. Daí, é só você fazer a trança bem tradicional, de uma maneira que ela fique mais descolada. Então, assim, mais soltinha, nada é muito certo. E é isso, fiz os dois lados de cabelo, soltei ali a parte da franja e ficou assim, gente. E aí, gente, gostaram? Acharam que ficou parecido? Como eu falei, só pra descontrair mesmo, por tantos e tantos comentários que eu recebo, como que eu pareço com ela. Espero que vocês tenham gostado. Me diz aqui embaixo o que você achou, se seja parecido ou não, né? E se você quiser que eu me inspire também em outra pessoa, deixa tudo aqui nos comentários. Clica no gostei se você não clicou antes. E é isso, gente. Um beijo pra vocês e até os próximos vídeos.